O cantor não aprende a usar um instrumento materializado, pois ele possui órgãos fonatórios e a fonte de energia necessária, o sopro, para produzir o som, a serviço da música. O sopro possibilita modular, enriquecer e sustentar as sonoridades vocais e torná-las mais expressivas. O cantor não aprende a usar um instrumento materializado, pois ele possui órgãos fonatórios e a fonte de energia necessária, o sopro, para conduzir o som. A serviço da música, o sopro possibilita modular, enriquecer e sustentar as sonoridades vocais e torná-las mais expressivas. Sopra, Espírito, levanta os caídos, restaura as feridas, dores antigas, vem pra curar. Sopra, trazendo vida. Preciosa graça de Jesus, perdido me fez ver. Olá pessoal, o duelo de graves hoje foi entre Alexandro de Araújo e Wallace Barbosa. Fiz algumas observações aqui sobre os dois e vocês viram, né, os áudios deles dois aí, nitidamente, nota-se vozes com tons mais pesados, né, voz naturalmente graves e que chegaram na sua fase adulta, né, pessoal? E o Alexandro de Araújo, 32 anos, mora em Ribeirão das Neves, Minas Gerais. E o Wallace Barbosa, 37 anos, Natal, Rio Grande do Norte, né? Bom, são duas pessoas maduras, né? Homens maduros. E na leitura dos dois, ficaram excelentes. Ficou excelente a leitura do Alexandro. Interessante, pessoal, que na voz do Alexandro de Araújo, você percebe uma voz agradavelmente profunda, grave, e ao mesmo tempo uma voz suave, se você prestar bem atenção, né? E já o Wallace, não sei se foi por causa do ambiente onde ele gravou, né? Você percebe que o tom mudou um pouco, né? Às vezes o ambiente, a acústica do ambiente, um ambiente propicia mais para a voz, né? Mas enfim, os dois ficaram ótimos. Ficaram ótimos. O Wallace Barbosa é o típico baixo profundo. Na sua voz é aquela voz, aquele grave agressivo, entendeu? E mesmo assim, Wallace, tá de parabéns, sua voz é ótima, é naturalmente grave, né? E o Alexandro de Araújo, você percebe que ele é um baixo. Ele é um baixo, ele atingiu ali cantando algumas notas
mais graves ali na região, né, do Dó 2, Ré 2, Mi bemol 2, por ali, Mi 2 ele atingiu, né? Enfim, pessoal, eu gostei demais dos dois. O Alexandre de Araújo, ele tem uma voz suave. Eu posso até dizer assim, uma voz aveludada, né? É agradável de você ouvir. Não é uma voz tão profundamente grave e nem também é uma voz muito aguda. É uma voz que ela se situa ali na região modal, naturalmente. Mas enfim, eu estou falando de notas graves, destacando as notas graves. Mas, pessoal, não só é questão aqui o duelo de graves entre os inscritos, ou também tenor, né, o barítono, seja qual for a classificação. Aqui não visa, não tem que ser o tom mais agudo, não tem que ser o destaque vai ser o tom mais grave, não. Vale a qualidade também. E, pessoal, também tem aqueles que não têm o hábito de estudar música. Tem que ver isso também. É considerável, é compreensível. Espero que todos compreendam. Teve uma pessoa que comentou em um vídeo passado aí, disse que não gostei nenhum dos dois, tal, e peguei e bloqueei. Olha, pessoal, um aviso, qualquer comentário com ofensa, qualquer coisa desse tipo, ou seja, qualquer comentário desse tipo, menosprezando as pessoas, desprezando as pessoas, nós estamos aqui para aprender. Até eu mesmo, eu estou aprendendo com vocês. Se você vem para cá comentar besteiras, criticar os outros, menosprezar, não comente. Pessoal, essas pessoas apenas só fazem atrapalhar. Eu não gosto de falar isso, mas é a realidade. Temos que respeitar o próximo. Cada um tem talento. Uns tiveram oportunidades de aprender, né? E outros não tiveram, mas todos têm as suas qualidades. Bom, pessoal, destacando aqui em relação aos dois, foram duas vozes de baixo. Isso é indiscutível. Na voz do Alexandre você nota pesos, aquele peso suave e agradável, e o Wallace é um peso agressivo, é um peso do típico baixo profundo, né? E só que eu queria destacar um detalhe, tanto da parte do Alexandre e do pessoal, isso aqui para servir de ajuda para todos nós, entendeu? Quem sou eu para estar aqui? Não, faça assim, não. Eu apenas quero passar para vocês. Vocês tiveram a humildade e a simplicidade de vir ao meu canal, se interessar e aprender mais comigo. E eu estou aqui, né, acima de tudo. Eu não sou melhor do que ninguém, apenas eu quero passar a minha experiência. Hoje estou com 43 anos, 25 anos de experiência na música. E eu, pessoal, aprendi muito com outras pessoas, entendeu? Então nós precisamos ter a humildade de nós reconhecermos aonde estamos e quem somos e o que nós devemos fazer para melhorar. Bom, então eu não estou aqui para, se possível, ajudar você. Espero que vocês estejam de coração aberto para receber ajuda. Tanto da parte do Alexandre como do Wallace, eu percebi na questão de, às vezes, da entonação. Por exemplo, uma música que dá um exemplo aqui simples para vocês. Na música Rainbow of Love. There's a rain, there's a rain, rainbow of love. Essa palavra. There's a rain. E às vezes nós cantamos assim. There's a... De qualquer maneira. Isso às vezes se torna um hábito nosso. Até eu mesmo, eu passo despercebido, mas, pessoal, além do que nós aprendemos, né, em aulas, em cursos, nós aprendemos com experiência também. Isso são coisas que nós nos acostumamos. E às vezes a gente canta desapercebido. Teve alguns trechinhos ali graves, como por exemplo, eu acho que foi o Lá 1, Si bemol 1, o Wallace, ele
Ele tocou, mas você vê que quando as notas, preste atenção nas classificações das notas nos vídeos, quando vibra a letra da a nota, isso mostra que a nota ela não ficou com tanta qualidade, tá ok? É a terceira, a terça da escala do acorde de Mi, maior. Mi 2, Mi 3, entendeu? Aí, quando você vai cantar, presta atenção no padrão. Então, às vezes, pessoal, como estou falando para vocês, é a experiência que gera a experiência, entendeu? São coisas que às vezes a gente deixa passar desapercebidos. Quando nós vamos cantar, presta atenção nos tons, ouça músicas, preste atenção em cada acorde, em cada tom, quando o cantor ele atinge. Pessoal, essas pessoas, esses cantores gospel, tanto faz, vocal baixo, tanto gospel, octavistes, música clássica, rap, tanto faz. Desde que sejam baixo, elas passam por treinamentos. Elas não vão cantar de qualquer maneira. Às vezes, é o que eu estou falando para vocês, às vezes a gente se acostuma com isso e deixa passar desapercebido. As a rain. Nem percebe qual é a nota que vai iniciar, entendeu? As a rain. Às vezes nem cantar não canta, faz só soprar com a garganta, entendeu? Então é isso. Às vezes nem cantar não canta, às vezes faz só um gemido ali, faz um fry. As a rain, as a rain. Mas não, nós temos que prestar atenção nisso. There's a rain. Tô cantando no tom baixo. Entendeu? Lá bemol 2. Tá ok? Ó. There's a rainbow of love pointing to heaven above. Mas Wallace, que voz, hein, meu amigo? É a voz do baixo profundo. Pessoal, isso aqui são coisas que a gente aprende ao longo dos anos, né? Então fica a dica, pessoal. Isso aí que eu passei para vocês, né? São coisas que nós devemos aprender. Presta atenção nas músicas quando os cantores cantam. Essa foi a dica de hoje, tá ok? Espero que todos tenham gostado. Vocês comentem aqui embaixo também o que vocês acharam dessas duas vozes. Moderem nos comentários, pessoal. Qualquer comentário que for desprezar ou um sentimento de ofensa ou de desprezo, menosprezar, aqui não é espaço para isso. Se você quiser comentar alguma coisa negativa, vá para outro lugar. Aqui é respeito, tá ok? Agradeço a todos pelo apoio e carinho. Um abração do Paulo Béis. E tá de parabéns ao Alexandre de Araújo. Um abração, meu amigo. Você tem uma voz fantástica. E Wallace tem todo o meu respeito. Wallace, um abração aqui do Paulo Beis. Tchau. Eu preciso aprender um pouco aqui. Eu preciso aprender... Ah, eu vou cantar. Vocês querem pro YouTube detonar o meu canal.